O frio está chegando. Vai usar sua lareira? A sua casa vai ficar com aquele odor de fumaça, cheia de fuligem e muito fria? Saiba que existe solução. Conheça a porta térmica para a lareira da Door Grill. As portas são feitas sob medida para qualquer tipo de lareira, com materiais especiais e resistentes a altas temperaturas, protegendo a sua família e deixando seu ambiente mais bonito e decorado. Com valores a partir de R$ 1.700, você pode escolher cores de vidro e perfil que combinem com seu ambiente, se tornando um projeto único para você. Quer saber mais? Entre em contato conosco. O orçamento é gratuito, parcelamos em até 10 vezes no cartão e atendemos todo o Brasil.